Olha, falou que essa skin tá lindona, tá mesmo, cara? Vou dormir, mas vou deixar rolando aqui. Obrigado, Sara. Beijo no coração, querido. E aqui é a famosa primeira partida de Dragapult. Da vida, da vida. Ó o item que eu tô, ó o item que eu tô. Calda macia. Que ataque, o que está maluco? Tá, tô falando pra eu usar aquela outra build lá, né? Do. Tá, vou até botar o X-Attack aqui. Vou botar o X-Attack. Eu confio em você, Tarnus. Proteja-me. Quem tá jogando de Dragapult aí tá jogando com ele na jungle ou na bot side? Porque se vocês estiverem jogando na jungle, cara, é certeza. Ih, tem um Pedrinho de Zoroark lá. Eu tô fudido, cara. Eu não posso jogar nem fodendo com essa build. Eu preciso estar de Dragon Dance nessa aqui. Porque eu tô sem Eject, cara. Ele atravessa a parede? Então. Tem um Crustle lá. Pô, Pedrinho, aí você trollou, mano. Vai pro ataque, vai pro 10. Ele tá louco pra pegar esse stack, cara. Não, porque ele tá estacando, já tá com 3 stacks já. Você não sei por que tá indo pra frente pra farmar sem mim. Eu perdi todos os farms pra ele. Puta que pariu, Tarlisson. Você tá level 5, eu tô 4. Seu bagulho tá inútil agora. Ah, o Tarlisson até ficou quieto. Ele sabe que fez merda? Mas sabe o que fez, velho? Claro que fez, cara! Mano, O cara tem smite ou não? Vai na frente! Entra no mato aqui, vai atrás dele, cara! Porque daqui a pouco tem coisa e ele vai roubar, invadir a jungle. É o que todo Zoro faz. É aí, ó. Só joga na torre, sim. Ó, tá terminando de pegar os stacks lá. Entra no ato, cara. Eu tô morto. Não é X, ele tá de frente ataque. É, ele só esperou você gastar o seu recurso. Ele não vai gastar o dele antes de você gastar o seu. Por favor. Que o segundo gank foi top de novo, não sei por quê. Era pra eu estar 9, aqui já o Pedrinho tá 9, tá? Não sei porque você não tá aqui ainda. Quarenta, 11, 30. Foi, entrou tudo.
cara, essa build com... Sou muito bom, puta que pariu. Primeira vez que eu jogo com esse boneco. Só quero deixar isso claro. Não duvido. Ai, cara. Ai, por que que meu botão apertou duas vezes? Por que que ele me parou? Eu não sei quem foi que me parou, acho que foi ela. Mas eu parei dentro da ult dele, cara. Vai pro objetivo, por favor. O Glaco já ganhou o jogo pra gente. Só porque eu tô level 13 aos 5 minutos de jogo. As 4h30 agora. Mas eu tô forte pra cacete, tá? Tô vendo, ela não tem DPS que ela tá com a outra build. Já vi. Ela, eu não sei porque que ela não ultou pra fazer isso. Por que que ela não vai pra frente, cara? Ai, meu Deus do céu, quem é esse cara, velho? Meu amigo. E Will, você não pega esse mato na frente, você pega o mato lá em cima, cara. Tipo, olha na minha live, você tem que pegar o mato mais na frente possível. Você não pode ficar no mato do lado pra não conseguir parar os caras, tá ligado? É sempre no mato mais na frente possível, cara. Me cura aí, Tarnus. Ai, meu Deus do céu, cara. Deus, eu quero sair desse jogo já. Que time horrível! Calma, Catarse, eu tô tentando pensar o que eu tenho que fazer aqui. Para de bater no Crustle! Tá vindo um objetivo aqui pra nossa base, cara. Ah, eu tô level 14, eu não vou perder essa partida ainda, cara. Olha isso, tá caindo 5 no top porque vocês são horríveis, cara. Puta que me pariu. Por que que caiu 5 no top, cara? O Will morreu e pulou top de novo. Não tava, cara. Tinha 4. Abre esse mato. Abre esse mato. Foca no jogo. Tarnson, para de andar atrás de mim. Vai pra frente. É o homem, a lenda. É o Tarlis! Eu sei! Ai, meu Deus do céu, cara! Você quebra isso aí? Quebra essa merda, por favor! Básico, né? Básico! Por favor, que a gente tem que defender essa merda! Sim, eu tô voltando já! A gente voltou mais de 100 na base, tá?
Tô vendo. Volta pra base. Volta pra base. Vou falar pra você que eu tô usando mal. Sai. Por que que o cara tá ali, cara? Não, não sai na base, não sai na base, Tarzan. Gastou X-Speed, desgraçado. Vai, volta pro... fica aí os dois. Vou voltar pro centro aqui. Por que que você saiu da base? Puta que pariu, cara. Se eu não sou bom com qualquer boneco desse jogo, vocês estão ferrados. Humildade é o meu ovo. Puta que pariu, cara.